Olá pessoal, como vocês estão? Relembrando a aula anterior, trabalharemos o tema Jogos Paralímpicos. Você aprendeu que este é um grande evento esportivo, com várias modalidades adaptadas. Hoje vou falar sobre o halterofilismo paralímpico. Alguém aí conhece essa modalidade? O halterofilismo, que ocorre nos Jogos Paralímpicos, é uma adaptação do esporte de levantamento de peso básico para atletas com deficiência física. A única modalidade disputada é o supino. O levantamento de peso paralímpico teve sua primeira aparição na segunda edição dos Jogos Paralímpicos de Verão, de 1964, em Tóquio, sob o nome de halterofilismo paralímpico. Somente homens com lesão na medula espinhal participaram. As regras eram bem parecidas com as atuais. O halterofilismo paralímpico sofreu uma importante mudança para incluir outros tipos de deficiência e incorporar regras idênticas às das competições de levantamento de peso. As deficiências incluídas foram paralisia cerebral, lesão medular, amputados somente com membros inferiores e outras que preenchiam os critérios mínimos de deficiência. Nesse desporto, só existe uma modalidade disputada, que é a do supino. Nessa disputa, o atleta deita em cima de um banco e logo à sua frente, ele vai se deparar com uma barra, que deve ser levantada. Durante a disputa, três árbitros avaliam as tentativas de levantamento de peso. A bandeira branca significa que o movimento foi válido e a vermelha, inválido. O atleta precisa ter pelo menos duas bandeiras brancas, para que os quilos alçados sejam considerados. Regras importantes que precisamos saber. O atleta deve suportar o peso com os braços estendidos, posição inicial, até o comando do árbitro. Depois, descer a barra até encostá-la no corpo, com uma parada evidente. Por fim, elevar a barra até a posição inicial. Muito legal, não é? E o que acham de aprendermos alguns desses movimentos brincando? Antes de começarmos, chame um adulto para te ajudar a achar um local e organizar os materiais que vamos precisar. Utilizaremos um cabo de vassoura, duas garrafas PET e barbante. Coloque meio litro de água nas duas garrafas PET e deixe bem tampadas. Após, prenda uma garrafa em cada ponta do cabo de vassoura, usando o barbante. Excelente! Terminamos de montar nosso peso. Vamos iniciar nossa atividade? Primeiro, posicione o peso no chão e deite abaixo do peso. Segure o cabo na largura do ombro, com as palmas das mãos voltadas para cima. Levante o peso até os braços ficarem estendidos e conte até 3. 1, 2, 3. Após, retorne o peso até a posição inicial. O que acharam da nossa atividade? Espero que tenham conseguido. Por hoje é só. Um grande abraço e até mais!